Em alguns versículos do Alcorão Sagrado que citam a história de Noé, em resumo, podemos perceber a eloquência do Alcorão, o milagre linguístico do Alcorão. Em alguns versículos, Deus só cita o pedido de socorro de Noé após ele ter pregado a orientação de Deus ao seu povo e o acontecimento da Arca de Noé. Por exemplo, em Surat As-Safat, a partir do versículo 75, Deus Altíssimo diz: e com efeito Noé chamou-nos, então quão excelentes fomos em atendê-los, e salvamo-lo e a sua família da formidável angústia, e fizemos de sua descendência os sobreviventes, e deixamos esta bênção sobre ele na posteridade, na sua descendência. Que a paz seja sobre Noé entre os humanos. Por certo, assim recompensamos os benfeitores. Por certo, ele era de nossos servos crentes. Em seguida, afogamos os outros. Em outros versículos, em Surat Al-Anbiya, Surata dos Profetas, Deus Altíssimo seja diz: e Noé, quando antes nos chamou, então atendemo-lo, e salvamo-lo e a sua família da formidável angústia, e socorremo-lo contra o povo que desmentira nossos sinais. Por certo, eram um povo atreito ao mal, então afogamo-los a todos. Estes versículos em Surat Al-Anbiya, versículos 76 e 77. De maneira resumida, em dois versículos, Deus Altíssimo seja, cita a história de Noé por inteira. Cita o aspecto geral da história de Noé, que a paz de Deus esteja com ele. Deus o Altíssimo então revela a Noé: e inspirou-se a Noé: não crerá de teu povo senão quem já creu. Ninguém mais vai crer em você, a não ser quem já é crente. Este é o decreto de Deus. A partir de agora, você então pode se abster da pregação, pode deixar de aconselhá-los. Então, não te melancolizes pelo que faziam. Não se entristeça pelo que eles fizeram com você. Você será socorrido, você será salvo, e você cumpriu a sua obrigação, cumpriu a transmissão da profecia. E vem a ordem de Deus a Noé: wasna'il fulk, e fabrica o barco, fabrica a arca. E Noé nada sabe sobre a fabricação de barcos. Ele não é marceneiro, ele não é um engenheiro naval. Ele não tem essa ciência, esse conhecimento. Porém, pensem comigo sobre o dizer de Deus a ele. No Alcorão Sagrado, Deus Altíssimo diz: wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina, e fabrica o barco diante de nossos olhos e com nossa inspiração. Ou seja, você irá construir a arca sob o comando de Deus e com a revelação de Deus. Você terá a orientação de Deus em todos os detalhes da construção. E fabrica o barco diante de nossos olhos, sob a nossa supervisão e com nossa inspiração, com a revelação de Deus. E não me fales mais acerca dos que são injustos. Por certo, eles serão afogados. Não tenha dó deles. Quando acontecer o dilúvio, pode ser que você tenha dó do seu povo. Pode ser que o teu coração se incline a eles. Por isso Deus disse: não se dirija a mim falando sobre aqueles que foram injustos e descreram em ti. Eles serão afogados. E Deus cita mais sobre os detalhes da construção da arca. E ele se pôs a construir o barco. E cada vez que alguns dos dignitários de seu povo passavam por ele, cada vez que alguns dos nobres do povo de Noé passavam por ele enquanto ele construía a arca, eles dele escarneciam, zombavam dele. Diziam para ele: você era profeta, agora você é marceneiro? Que maravilha! Que transformação é essa, Noé? Ô Noé, um barco também que vai andar nas montanhas? E zombavam dele. E Noé construía a arca no monte, ele vivia nas montanhas. Por isso zombaram dele, dizendo: um barco que irá andar nas montanhas?
um barco que irá andar em terra? Não temos água aqui, para que o barco, Noé? E o que Noé dizia a eles? Ele disse: se escarneceis de nós, por certo, escarneceremos de vós como escarneceis. Se vocês estão a zombar de nós, chegará um dia em que nós vamos zombar de vocês. Nós zombaremos de vocês. Então logo sabereis a quem chegará um castigo que o humilhará, e cairá sobre ele castigo permanente. E assim então Noé constrói a arca, e quando Deus ordenou a Noé que construísse a arca, Noé, que a paz de Deus esteja com ele, plantou árvores para delas colher a madeira para construir a arca. Não havia plantação, não havia madeira. E é relatado que ele plantou e esperou 100 anos. E depois de colher, ele cortou as madeiras durante outros 100 anos. E sobre o tamanho da arca de Noé, temos algumas narrações que dizem: o comprimento da arca era de 300 braços e tinha 50 braços de largura. Enquanto outra narração, a narração de Ibn Abbas, radiyallahu anhuma, diz: 1.200 braços de comprimento por 600 braços de largura. Em todo caso, temos certeza que era uma arca enorme. E lemos também que tinha 30 braços de altura e tinha 3 andares: o andar inferior para os animais, o andar do meio para os humanos e o andar superior para as aves. E ela era fechada por cima, não era aberta, porque ela não irá correr num mar comum, no oceano, num rio. Porém, ela irá correr sobre o dilúvio. E se ela estiver aberta, esta arca também irá se afundar. E depois de construir a arca durante 200 anos, vem a ordem para que Noé coloque na arca um casal de cada espécie, e para que ele chame aos crentes para que entrem na arca. E Deus deu a Noé um sinal para que ele ordenasse para que todos embarcassem. Deus Altíssimo diz: e assim foi, até que quando nossa ordem chegou. Deus Altíssimo diz: Wafar at-tanur. At-tanur significa o forno. Então Deus deu um sinal para Noé: quando a água sair do forno, você pode se retirar e pode chamar aos crentes e pode introduzir na arca um casal de cada espécie. E outra interpretação diz também: At-tanur, aqui citado, significa o jorrar da água da terra. Quando você ver a água jorrando da terra, você se dirige à arca e embarque junto com os crentes e com todos os animais na arca. Porém, a interpretação que diz, literalmente, o forno em sua casa que irá jorrar a água como um sinal para ele, é mais próximo. Então, na tradução geral, lemos: e assim foi, até que quando nossa ordem chegou e as fontes da terra jorraram, dissemos: carrega nele, de cada espécie, um casal. Ou seja, carrega no barco, de cada espécie, um casal e tua família, exceto aquele contra quem a sentença se antecipou. Ou seja, a sentença de Deus de que quem não crer será afogado. E não creram com ele, senão poucos. Outra lição que Deus nos dá no relatar da história de Noé, que a paz de Deus esteja com ele. E não creram com ele, senão poucos. Quantos são esses poucos? A narrativa que cita o maior número diz que eram 80 pessoas. Outra narrativa diz eram 72 pessoas. E outra narrativa diz 10 pessoas. Imaginem, 950 anos de esforço, 950 anos de profecia. O máximo do que temos informação que creram nele, 80 pessoas. Não importa o número de adeptos que temos, não importa o número de pessoas que estão ao nosso lado, importa a verdade que seguimos. A verdade não se mede por número, a verdade não se mede por força, a verdade se mede por orientação de Deus.
Também a verdade não se mede por riqueza, não se mede por cura, não se mede por prosperidade. Tudo isso pode alcançar quem é crente e quem é descrente. Quem é obediente e quem é desobediente. Pode alcançar a todas as pessoas. É relatado que certa vez, Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, passou por um homem e esse homem estava a pedir a Deus. Então ele ouviu esse homem dizer, Allahumma ja'alni min al-aqallin. Oh meu Deus, me faça ser dos poucos. Ou seja, oh meu Deus, me faça ser da minoria. Então Umar disse, o que está a dizer? Por que diz isso? Então o homem disse, ouvi Deus o Altíssimo dizer sobre Noé e não creram com eles senão poucos. E ouvi Deus dizer, وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. E poucos são os meus servos agradecidos. E ouvi Deus dizer, وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ. E a maioria das pessoas, mesmo que sejas zeloso, não são crentes. E nós aprendemos isso através das histórias dos profetas, através da história de Nuh, que a paz de Deus esteja com ele. E assim Noé cumpriu a ordem de Deus. Entrou na arca, entraram os crentes na arca, entrou a família de Noé junto com ele na arca e também vieram os animais de todas as partes. E louvado seja Deus, eles vieram sem que ninguém vá os buscar. Um casal de cada espécie se dirigiu à arca sozinho. E assim ocorreu o dilúvio e veio o decreto de Deus.